Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Belgrade, Serbia! Kwasa had at least a little chance against you tonight. É, eu fui muito bem treinado. Luta é luta, né? Eu não posso falar que ele não tinha chance, sendo que ele tá vivo na luta, ele tem mão pra socar. Então, luta é luta, mas eu tava bastante confiante pelo trabalho que eu fiz durante os meus treinos. Tell me about your plans for future. Meus planos pro futuro é treinar bem, treinar forte. E agradecer sempre a Deus cada dia, né? E estar com a minha família, e estar feliz e estar treinando para mim estar lutando aí. O dia de amanhã só pertence a Deus, não tem plano para o futuro, então meu futuro é só Deus que sabe. Are you satisfied with your tonight's fight? Eu sou muito satisfeito pelo meu desempenho e pelo público também aqui da Sérvia, muito acolhedor e eu me senti em casa lutando. What an opponent Stefan Negutic was? Cara jovem, um cara que vem da luta em pé, né? É um cara difícil, mas eu vi um jogo bastante estudado e para prevalecer minha luta agarrada que é o chão. How do you like it in Serbia? É um clima bom, igual no meu país, pessoal bem acolhedor, que ama a luta. E eu pretendo voltar mais vezes aqui para poder lutar também aqui. Do you like to be in the role of host or it's nicer in cage? I like doing it. It's good to still be involved in MMA like this. Okay, and tell me which fight tonight was the best for you? It was a little bit of a weird night, injuries, quick finishes. Let me think which one I like the best. I think Bogdanovic was really impressive, but unfortunately his opponent got injured, but you know, still it was because of his action, so it's another win for him. The last fight was really competitive, but Brasier is really good. It's very hard to pick the best one today, but it was a good show. I think Milos Janicic looked really good. I think he had maybe the best performance tonight.